Bora lá. Prepare o tabuleiro. Vamos de novo. Tomei um pau pra ela no passado. Quer dizer, pau não, né? Porque um pouquinho de vida. Vou com esses. Não foi tão ruim assim. Tá, tô com 3 por enquanto. É, vou catar essas duas mãos, mas não sei se vou ter o que roubar, né? Espero que sim. Vou ter o que roubar. Só não vou poder catar outra mão agora. Se bem que ela joga primeiro, então poderia sim. Se ela ia roubar um meu, eu roubava um dela. Agora foi melhor. Esse começo foi melhor pra mim. Puta, olha pra isso, velho. Tem algum multiplicador aqui, só pra eu ver? Um multiplicador com 6, velho. Isso aqui é bom. Até agora, duas rodadas, ninguém conseguiu dar ninguém aqui. É equilibrado. Interessante. Eu tô com vantagem de ficha, né? Ah, assim não. Vou tomar 2 de dano ali. Deixa eu ver, tô com 8, 9, 10, 11, 12, vou ficar com 12. Com 12 eu consigo dar o primeiro turn. Posso tentar fazer... Se eu gastar 8 aqui, eu ganho mais 4 mãos. Antes de ganhar 4 mãos é que eu vou tirar 4 itens dele, né? Dela, né? Então tecnicamente eu gasto 4 das minhas fichas pra poder tirar 4 fichas dela. Não sei se vale a pena isso. Vamos de golpe de turno. Vou ficar zerado de ficha, mas eu dou 8 de dano, né? 9, né? Que é o 7. Vitória será minha. Muito bom. Vou com esses. Vou ficar com 4, 2 de dano não. Ó. Preciso juntar 8 agora. Que daí eu já consigo dar 5 de dano com o Thor. Com isso daqui eu consigo mais 5. Com esses 5, eu já consigo soltar meu turno. 6, 7. Deve ser 7 mais 4, né? Ixi, já era, acabou. Tô com 11. Aqui acabou, né?
Se ela quisesse ter sobrevivido, ela teria que usar aquela lá que cura ela dando dano com o machado. Se ela quisesse ter sobrevivido. Não, jogou bem, mano. Jogou bem ela. Dei o melhor de mim. Outra partida? Deixou com 5 de vida. Cara, como eu ganhei uma e perdi uma. Eu ainda não terminei. Vamos começar. Vamos fazer uma melhor de 3. É essa daqui que ela tinha que ter usado se quiser sobreviver. Eu não sei se adianta muita coisa, né? Vai ficar, sei lá, com 2 de vida. Dei 4 pra mim, logo de cara. 4 mãos, né? Vou tomar 2 de dano. Tá com 6 no final, pelo menos. Nossa, fiquei com 7, contei errado. Ó, deixei ela com uma ficha só, isso é muito bom. Ela tá jogando com o Zão do Thor também. E quanto mais fichas você conseguir tirar do inimigo, melhor. Aqui eu vou ficar com 7, 8, 9, 10, 11. Vai roubar 2, né? Eu não consigo usar meu máximo do Thor. Mas encaixei um de dano, pelo menos. Ai, tinha flecha também, não vi. Fraco, não? Bom, mas eu consigo soltar meu buzz aqui. Vai acabar logo. Você é excelente nisso. Se eu conseguir encaixar um de dano, só vou precisar de 5 agora. Maria, não vou encaixar um de dano, mas vou catar bastante ficha. Tô com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou ficar com 10 fichas, 9, porque ele vai roubar um. É bom soltar aqui pra causar 5 de dano. Podia ter soltado o de 8 também. Estou quase te vencendo. Ia me deixar em maus lençóis se eu solto o de 8. Agora, como preciso dar um só de dano, tá até tudo defensivo. Não, já era. Ei, já era nada. Nossa, filho da mãe. Ela se salvou. Se salvou muito lindo agora. Esse aqui foi bonito, tá? Invencibilidade de Balder. Ela gastou 6, não foi?
Não, eu gastou 3 só. Mais um por dardo. Por dardo é bom, por dado. Acabou com o meu ataque. Vai dar merda isso daqui. Vou jogar direito. Vai catar. Ah tá. Catou os dois elmos, já vai defender mais um machado. Mais um. Conseguiu pegar 3 elmos, velho. Eu vou acabar isso usando o Thor mesmo. Pra não arriscar. Porque aqui, ó. Aqui. Ah não. Ela, nossa, ela não ia ficar com 8 pontos pra poder soltar o de 5. É, então ela perdia mesmo. Boa disputa. Não. Dei o melhor de mim. Outra partida? Não, jogou bem. Jogou bem, mas já deu. Outro dia, quem sabe. Procuro meu irmão, o norueguês grandalhão e sincero. Norueguês? Ele estava na briga? Deve ter sido morto pelos soldados de Idwin. Fuja enquanto é tempo. Ai, soldados, sempre deixando essa sujeira. Você é a cervejeira aqui? Você não é bem-vinda. Os daneses já me deram muito sufoco hoje. Eu não vim causar problemas. Procuro meu irmão, o norueguês grandalhão. Foi ele quem causou a confusão. Ele e aquele outro vieram aqui falar com o Teng Idrek. Aí os soldados de Lady Irwin apareceram. Deu briga. Seu irmão e o bronzeadinho escaparam. Os soldados prenderam Gidrek, infelizmente. Achei uma pena. Ele é muito querido por aqui. Meu irmão foi em que direção? Quanto vale essa informação pra você? Eu fiz uma simples pergunta. Olha aqui, danesa. Se você criar caso, eu chamo os soldados. Pelo visto, você respeita a Gidrick. Se meu irmão estava falando com ele, é porque deseja o melhor para o condado. Talvez você seja uma mulher que quer ver Oxfordshire livre para decidir o próprio destino. Uma mulher que defende o seu vilarejo e não aceita se sujeitar às botinas da opressão. Assim espero. E ela me ajudaria a encontrar os amigos de Gidrick. É verdade, tem toda a razão. Seu irmão e o amigo pularam por aquela janela ali e correram na direção do rio. Eu diria que eles se esconderam em uma cabana de pesca. Dá pra falar com esses caras também. Não ia ter nada, pelo visto. Com licença, pessoal. Onde eles foram? Eles não iriam longe. Sul é pra cá. Vem, eu tenho um trago dos bons. Ei, é uma boa ideia. É por aqui. Parece que acabou o hidromel. Isso aí, hein? Você não tem vergonha? O que tá fazendo? Eu tenho. Nada. Cadê? Qual é o seu problema? Cadê o néctar glorioso? Importa essa casa, não? É o centro de peixe. É um bom esconderijo. Ah, o Bastion. Ele tá dentro com o Bastion. Espere! Para! Alan Wasahalan, Evo. Quase te cortamos em pedacinhos, marca de lobo. Por que tão nervoso, irmão? Você não é disso. Tem meio exército do condado atrás de nós. Você deve ter percebido. É por isso que você não voltou pra casa? Está brincando de esconde-esconde com soldados mércios? Seu irmão é um homem ocupado, Eivor. Tem deveres urgentes nas costas. Eu não falei com você, Basim.
Vou ouvir as respostas do próprio Sigurd. Irmão, nós precisamos fazer alianças. Mande esse homem de volta pro buraco de onde saiu antes que te corrompa. Eivor, calma. Estou grato pela sua companhia. Nós conseguimos fazer uma aliança, aliás. Um Ten da região, chamado Gidric, jurou lealdade a mim. Já ouvi falar. A cervejeira também comentou que uma Lady Idwin comanda os soldados. Por que não se aliar a ela? O marido de Lady Idwin governava o condado até o exército de Guthrum lhe tirar a vida. Agora ela encampou a luta do marido com a promessa de auxílio do rei Alfred, de Wessex. Idwin jura vingança contra os daneses que roubaram seu marido e sustento. Pelo que sabemos, Alfred é um rei temível. Se Idwin conquistar seu apoio irrestrito, Wessex dominará esse condado. E para combatê-la? Você empenhou a espada a um Hellstein que comanda uma gangue de fazendeiros e pescadores. Tenha fé, Eivor. Centenas de saxões armados de forcados e foices podem ser aterrorizantes. Deuses. Todo homem e mulher nobre ou plebeu tem dentro de si as sementes de algo maior. É verdade. Maior, às vezes, do que a média é capaz de imaginar. Bem, Idwin leva Gidric acorrentado agora. Seus planos todos viraram fumaça. Não se agirmos logo. Ela levou os prisioneiros para a casa comunitária. Nós podemos organizar um ataque surpresa. Se Gidric é a nossa aliança mais promissora, vamos em frente. A Pedra do Paladino. Sigurd, Bassett te convenceu a entrar em uma empreitada inútil. Não confia mais em mim como guerreiro, Eivor? Bassett me aconselha, mas eu comando. Sempre. Ele tem cara de quem só confia em si mesmo. Bassett é reservado por natureza, mas é sábio e franco. Ele me abriu os olhos para uma verdade esplendorosa. Ele me prometeu uma recompensa. Bassett não vai pôr capuz, não? Tão incrível, não precisa, né? Que vai arrebentar sua cabeça. Irmão, nosso elo tem o peso de um machado de guerra. Não deixe Bassett e suas profecias de prosperidade desviarem você de jamais. Nossa meta. Nossa meta é inabalável. Logo seremos lordes de Mércia e de toda a Inglaterra. Mas Bassett enxerga de longe. Ele viu sabedoria no meu semblante. Ouviu a litania de meus antepassados e... Bem, haverá tempo bastante para minha saga depois. O que esse Bassett tá aprontando, viu? Cerveja, por aqui. Ah, então vou seguir você. Desculpa, acabou. Tem a cerveja. Algo acontecendo? Não. Que tipo de sociedade é isso? Estamos vivendo. Deve estar bloqueado. Ah, aí foi passando pra... Acho que isso aqui não vai ter abertura lá em cima. Bosta, tem vindo alguém aqui. Ah, não, era camponês. Bastante, vai. Siga! Mate essa peixeira suarenta! Contenham as armas. Gidric, o traidor, irá a julgamento. Ele e todos os tens desleais do condado. Traidor é você, Idwin. Procurou Alfred de Wessex e implorou pelo exército dele. Cala essa boca, beberrona, Gidric, lacaio de daneses.
Você vai nos vender para o Wessex e para o patife do Alfred. Não vamos aceitar. Edwin, você não passa de uma viúva chucra. O pouco poder que tinha apodrece junto com seu marido na cova. Sua danesa herege e demoníaca. Bando fétido, eu cago pra vocês. Lady, cuidado com o que fala. Pois está diante do futuro senhor de toda a Inglaterra. Sigurd, do faminto clã do Corvo. Largue suas armas, liberte meu amigo e beije meus pés de Lorde. Você não terá outra chance. Sigurd, você enlouqueceu. Beije você, minha bunda rosada, seu desbotado. Cansei dessa corja. Vou deixá-los por conta de vocês. Esfolem eles vivos e façam selas das peles. Cara, sua sina! Gidrick, o que fizeram com você? Tem que esperar que o jogo você se meteu. Me solvem! Ainda posso combater os desgraçados! Longe de mim! Ei, Bruce! Não aqui! Vem comigo! Nossa senhora, essa vai perto. Não vamos nos descuidar. Que é difícil, né? Acertei. Mas é meio complicado acertar esse carinha. Maldita seja! A Megera escapou! Os soldados estão bem tensos. Meu Deus, você luta bem. Muito obrigado. Gidrick, essa é Eivor, minha irmã de batalha. Muito prazer. Seu plano era esse, Sigurd? Seduzir a mulher com sua vaga esperança de ser rei? Esperança não, Eivor. Profecia. Sem bate-boca! Edwin levou quase todos os tens do condado. Se depender dela, não chegarão vivos para o jantar. Trate de suas feridas, Gidrick. Vamos soltar seus amigos. E a tal Mística Fulk? Você nos prometeu um encontro com ela. É, prometi. Mas acho um mistério vocês quererem falar. Onde ela está? O Tenhold sabe. Fulk mora nas terras dele. Mas ele vai morrer com os demais se não impedirem o julgamento. É só dizer onde que partiremos. A vida deles depende da rapidez da sua língua. A sudoeste daqui, a meio caminho de Oxford, na guarnição de Lee Villa. Bassi, Eivor, aos cavalos. Simbora, rapaziada. Vamos, Eivor. Você e eu, de espadas, apostos e o coração ardente. Quem é a tal Fulk de quem Bassin falou? Uma aliada, Eivor. E muito importante. Uma mística que detém profecias e conhecimentos secretos. Não é o tipo de aliança que nós procuramos, Sigurd. Não, é melhor. Você fica sem cavalo, Bassin. Estou estranhando você, meu irmão. É porque estou vivo, Eivor. O fogo da batalha acendeu meu coração, como nos velhos tempos, não? Isso, fica sem cavalo, mano. Nos velhos tempos. Lembra de nossas caçadas no caminho do norte? Nossa primeira presa foi um cervo de 10 chifres. Nós matamos o cervo juntos. Nossas flechas. Hora de falar. Nós matamos o cervo juntos. Nossas flechas eram como dardos de gelo. Com ossos de canela afiados para esfolar a fera. Você à direita, eu à esquerda. Saltamos e demos o bote. Tombamos no chão feito uma árvore derrubada. Aí veio a luta sangrenta.
O danado mordeu minha mão? Eu não sabia que o zergo mordia tão forte. Mas perfurei a garganta dele e derramei. Bicho atrapalhando o diálogo. Tá, uma guarnição ali na frente. Eis o julgamento. É melhor não chamar atenção. Estão aqui. Melhor não chamar a atenção aqui. Puxa a cor, né? Estão prestes a executar os prisioneiros. Pô! Chegou tanta gente aqui. Deixa eu ir lá no... Cortem a cabeça! Fique perto, vou ajudar os outros. Sai, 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 sai. Na verdade, sai não. Agora você sai. Agora eu já achei isso. Já destruiu o sino. Abaixo a lei de Idri! O que vocês estão fazendo? Juntos, rapazes, vamos conseguir! Nossa senhora, isso aqui foi perigoso. Me ajudem! Que? Olha o tanto de vida que ainda tinha, rapaz. No começo do jogo, ficava, não parava quieto, né? Ficava andando pra lá e pra cá, ficava com rolamento, agora só morre, espera e isso. Bora, filho. Antes que me cortem a cabeça. Fique perto. Vou ajudar os outros. A gente tá pronto. Vou manter a pressão aqui. Cara, vou me curar só pra não arriscar. Cacete, meu.
Sai daí, Silvia. Não quero matar vocês. Levantei, pô. Vão pelos flancos, pressionem. Eu ataco por Deus e pela merda. Estou com o Gidrick. Gidrick me mandou te resgatar. A porra do Perry não funciona, caralho. Estão prestes. Tinha um vai, vai, vem. Errei. Pelo condado, juntos, rapazes, vamos conseguir. Vamos derrubar o inimigo. Nossa senhora!
lavo as ribas. Levanta aí, brother. Fazemos a misericórdia de Cristo. Cadê a porra do Sigurd, velho? Não tô vendo ele, hein? Não tô vendo o Sigurd, não tô vendo o Bastion, não tô lutando sozinho nessa desgraça, mano. Na moral. Na primeira oportunidade eu vou trair esse filho da puta também. Tô lutando sozinho, porra. Conquistei um monte de território pro cara, velho. O maluco tem que me ajudar na batalha. O jogo base do Assassin's Creed Valhalla tá R$40, né, gente? Tá bem barato. Aqui no Play eu peguei 150, mas paguei aquela versão completa. Que acho que é, tava 600 conto a versão completa. Na moral. Desses dois arrombados. Cadê esses dois arrombados? Na moral. Mano, se depois eles aparecerem na cutscene eu vou ficar muito pistola, tá? Talvez não vou soltar a corneta não, tô puto já. Vai, filho! Carrega essa cutscene! Que dificuldade! Pô, desdei a corneta. Vamos! Sobe, Eivor, caralho! É isso, mano! Ah, não, não, sai descendo, sai descendo, sai descendo! Safa! Ah! Falei pra você sair do sul, não, embora! Preciso ajudar os caras, sai fora! Apodreça de uma vez! Devagar! Deus não nos deixará! Matar essa porra do cara de carrasco logo! Não tá vindo essa porra de você! Puta que pariu! Ah, a gente já viu esse cutscene um milhão de vezes, dá pra pular ela, né? Ah, pula! Ah. Vamos, filhote! Filhote! Dá pra carregar fazendo favor? Estão prestes aí.
tire daqui antes que me cortem a cabeça. Fique perto. Vou ajudar os outros. Siga o meu comando. Vamos com calma. Jesus está do nosso lado. O ponto fraco do carrasco. Não sei. Boa, agora foi. Devo minha vida a você. Levanta aí, brother. Façam como eu. Precisamos derrubar ele. Guilherme mandou te resgatar. Vamos. Por todos os santos, morra! Glória à justiça dos tens! Sai fora, mulher. Vou fazer você pagar. Bora, então. Vocês vão vir, né? Mas não vão vir, agora então. Prove a justiça dos tens. Quer massacrar? Vamos massacrar todo mundo aqui, então. Ah, agora você aparece, pá, assim, filha da puta. Chegaram um pouquinho atrasado, não? Provenance Pony, ó, agora eu vou catar tudo que tem aqui também, viado. E aí? Depois da chave que eu tinha visto. Cadê o corno? Corno com chave aqui. Avante pelo lado. Vou fazer você pagar.
riquezas coletadas. Vamos catar essa chave. Tem comidinha aqui. Ah, pô, o Bastion tem umas técnicas fortes. É o seu fim. Abaixo, Lady Idri! Enterrada, preciso chegar ao outro lado. Indício de morte? Uma fitidão? Sai daqui, rapaziada. Tá me atrapalhando, amigos. Ô, rapaz. Tô bravo com vocês, tá? Você vai se arrepender! Ah, porra! O cara capotou o meu time inteiro, velho! Sigurd e Bastion são inúteis. Porra, essa. Tá, uma carta aí do de alguém. Vamos terminar essa porra logo. Lingote. Outra carta aí. Vai, sai da frente. Senhora, velho. Um negócio branco ali, não era branco, não, mas tá aqui dentro, não tá? E outra carta aqui, pessoal, para de me atrapalhar, pelo amor de Deus. Eu entro aqui agora. Ah, tem que destruir ali com algum bagulho. Você vai se arrepender. Tem que catar algum bagulho explosivo. Onde que eu tinha visto? Era o cinza. Acho que eu vi barra explosiva aqui.
precisa disso. É grande, né? Não tem como entrar ali. Tá. Só preciso achar uma barra explosiva. Aqui dentro. Não, não era aqui que eu tinha que pegar na hora do outro lado. Tá faltando só um item aqui, né? Deve dar pra pegar ele aqui subindo aqui. Eu tô ficando irritado. Ótimo. E aqui acabou. Como é que eu saio daqui? Ótimo, vou meter o pé, vai. Chega. Ah, tem um que ficou caído lá. Tá caído não, tá embora. Vambora. Ô, oh, puta que pariu, velho. Porque tem um cara que tá zonzando ali. Vem comigo. Ah, mano, se eu bugar por conta dele, eu vou ficar muito puto. Eu libertei. Ele é aquele que tava preso na gaiola, provavelmente. Eu libertei. Se ele quer seguir agora, é problema dele. Bom, a distância tá diminuindo, né? Espero que esteja vindo pra cá. Cadê o Sigurd também? O pé caiu em Sigurd. Podemos falar livremente ali. Por anos combatemos pelo salafrário do Conde. Agora. Ah. Paz. Acho que tem que refazer essa luta. Tá louco. Vamos lá, diálogo rápido, só tenho 5 minutos. Por Deus, graças a vocês sobrevivi para pagar Lady Idwin com sangue. Sou Ten Holt. Gidric sobreviveu? Ele está seguro em Buckingham. Caro Ten, estamos ao seu lado nesta luta. Queremos esta terra nas mãos de quem ama a Mércia, sejam eles saxões ou daneses. Deus sabe que eu prefiro ver minha filha casada com um danês a vender um porco a um cidadão de Wessex. Se Gidric está com você... Eu também estou. Nos disseram que conhecem uma religiosa, Folk. Onde ela está? Podemos esquecer essa insignificante Folk? Nosso foco é Idwin. Folk guarda um segredo que pode mudar o rumo da causa. Sem ela, não posso cumprir plenamente meu propósito. Folk, a louca? Se quiser meu apoio, irmão, vai ter que se explicar.
Como uma louca pode ser crucial para os seus planos? Quando a encontrarmos, direi tudo o que você quiser ouvir. Até lá, nada. Entenda uma coisa. Fulk é uma herege. Semeia um conhecimento corrompido e é inimiga da igreja. Ela alega ter visto ou falado com o próprio Deus. E Lady Edwin mandou prendê-la por isso, não sei onde. Em um monastério, eu suponho. Vamos perguntar por aí. Sigurd, não devemos a Gidric notícia do que aconteceu aqui? Pode falar com ele no meu lugar. Mas vamos nos apressar. A vida de Fulk pode estar em perigo. Nós arriscamos perder tudo que ganhamos aqui por causa dessa mulher. Confie em mim, Eivor. Fulk é de extrema importância. Logo você entenderá. Tomara que sim. Temos um acampamento a leste em Linford. Um cais antigo no rio Great Ouse. Encontrem-nos lá. Nós, Tens, formaremos um Firt e derrubaremos Edwin junto com vocês. Custe o que custar. Leve esta notícia a Gidric. Diga que estaremos prontos quando ele chamar. Convoque todos os homens. Isso aí. Agora tem que voltar pra lá. Ah, tem uma missão aqui, mas não vou fazer essa porra. Vou voltar de TP mesmo. Cara, foi difícil o Bassi e o Sigurd tá lá comigo. Os bichos só foram aparecer no final, depois que eu matei a galera ali do meio e tirei os três, né? Desamarrei os três. Daí que os dois foram aparecer. Ah, agora eu vou formar o cast também. Tava 7 no total, né? Contando comigo. Fui divertendo a gaiola. Mais 3 ficava ali na praça, os dois e eu. Bom, deixar aqui mesmo. Tem algum ponto pra sincronizar aqui? Nossa, que não tem ponto sincronizado. É que tem doca, né? Não sei de ponto sincronizado se tiver doca. Não, não vou fazer isso agora não. Fica quieto. É isso por enquanto. Bosta, não era isso. Eivor. Isso aí. Até mais.